There's no escape! Round one. Fight! Alex Silvestres. Ops, não tinha. É, foi, né? No chão pra ficar bonito. Eu não sei se esse cara joga de Alex mesmo, porque quando eu vi, o maluco tava com Ken, né? No... Ele me mandou um convite uma vez. Aí não vi, sei lá, tava cozinhando, fazendo alguma outra coisa, não lembro. Vamos ver se ele continua, se ele vai continuar. Então não sei qual. Round 1. Fight! Ups. Boa. Foi pro caralho. Ai, tentei atrasar ali, mas na queda, mas quase me fudi. Ah, achei que ia dar. Boa. Ah, pulei. Boa. Me errei. Se foda, eu vou pro dano. Beleza, ganhei. Foda, top. Decidi ir pro dano com EX. Tentar outro mix up do que gastar a barra toda ali. O Critical Art, né? O CA, né? Essa foi uma decisão ali que me custou a vitória na cagada. Porque é 50-50, né? Round 1. Fight! Me errei. Tentei fazer o... Boa. Ah, achei que ele ia pular aqui. Tô cagando nessa porra. KO. Neck time. É por causa que as agarradas dele eu tô cagando de conseguir. Agora vou pular reto, ó. Vamos ver. Ó, Shimi Ala. Errei, não era fazer isso não. Merda. Oi, dá licença. Ups. Vou te agarrar no balão, hein. Ficou com medo das porradas cravadas nele ali, aí eu avancei e agarrei. Calhou de pegar.
E o cara saiu. É. Deve trocar pra quem? Vamos ver, ó. É, isso aí mesmo, é isso que eu falei. Um segundo, beleza, show. Maluco é quem? Não é main quem? Ah, isso aí, agora sim, vamos lá. Vamos lá, garoto bom. Vamos tentar manter aquela distância do chute em pé do Ken, pra tentar pegar com straight, caralho. Vou de V3G1 mesmo, que se foda. Se quiser mais outro, eu vou de dois. Vamos perdendo ou ganhando, se foda. É, não trava não, joguinhos. Vamos lá, Gangue Bumba. Porra de nick do caralho. Vamos lá, Babogamo. Well, feito. Fight. Boa, boa, isso foi muito legal. Ops, boa, era pra ter dado o negócio, caralho. Opa, opa, ele joga na loucura, saquei. Não tá fazendo aqueles times. Tentei dar o counter, mas não saiu, dei mais atrasado, vê se ele pula. Ah, não, deu. Puxa, tava longinho. Eu ia começar a loucura ali. Sacanagem, cara. Pula reto, acho que você vai dar um. Tá agarrado, né? Que você tá com medo. Ops. Paciente, se matou ali, mas é o que eu acabei não batendo. Eu geralmente estava batendo ali. Vamos ver se ele pula reto, que aí já toma um danão. Errei, não tinha. Merda. Boa, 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 boa. Eu bati errado, né? Ele ganhou. Agora não, não, não. Boa, boa, cara. Arrebentou. Show. Toca aí. Ele achou que dava pra punir, né? Mas. Não dava. Devia ter se esforçado para ter uma reaction ao invés de uma cagaction. Mas foi bom. Vendo a diferença, né? Do domínio do personagem, do espaçamento, né? Bem diferente do que o Alex. Mas o Alex tava maneiro. É porque calhou lá e, porra, das vezes que tentou dar agarrada, eu saí, né? Fight! Tô no canto, vou sair que eu tô com medo. Ops. Pegou, pegou. Devia ter dado. Bati um pouquinho atrasado, me lasquei. Pegou, errou. Ah, não, cara, que cagada de boy. Pula aí. Uhul, aí. Cagada pra caralho.
Eu não queria fazer aquilo não, embaixo, né? É cagado. Vê se ele vai reto. Boa, então toma. Eu errei. Vai, dá um chute aí no vazio. Boa, boa, boa. Ah, não acredito. Ele não tinha acertado. Que isso, foi cagada, para. Pula aí, pula aí. Se pular, tá fudido. Então toma. Ops, eu me lasquei. Não devia, né? Erro meu, ele tava com V-Trigger. Ai, fiquei com medo e acabei dando bagulho. Foi maneiro, foi maneiro. Final round. Fight. Pô, lá de novo ele não vai, acho que vai vir pra frente. Não, não, cara, não era isso, não. Que isso? Deu? Tá bom. Ah, agora ele acertou, parabéns, meninos. Ah, não, estourei, puta que me pariu, apertei, né? Ah, tá bom. Ah, não valeu. Oi. Fight. Ah, não pegou nem ele fazendo essa loucura. Pô, deu. Não deixa da porra do bagulho, caralho. Querendo matar embaixo com o médio, tá ligado? Ai, foi. Pula aí, amiguinho. Ah, não. Ah, não acredito, pegou, caralho. Vou defender em cima, cara. Não vou bater. Aí não, né? Errei ali na hora, ele tava morto. Pô, tentei eu achar, mas me lasquei. Ele ia morrer, boa. Eu esperei certinho, mas não bati certinho. Round one. Fight. Vou tentar aquele futs. O que é isso? Ah, isso foi cagado. Vou tentar dar um balão aqui pra ver, o cara tá esperto. Ah, isso foi cagada, mas beleza. Ah, foi pro caralho. Eu nem ia estourar a V-Trigger, não. É V-Trigger, senão ia reduzir o dano, né? Desperdícios. Foi bom. Mas foi bom esse negocinho dele aí. Ah, eu botei pra baixo, amiguinho. Ah, demorou pra caralho, fez uma dança ali.
Vou pular reto, vamos ver se ele tem um autocorrect. Ui, não deu, me lasquei. Ai, minha cabeça, menino. Final round. Fight. Ai, que doideira. Ai, caralho. Ah, com vantagem pra caralho, né? Fiquei com medo, ué. Me permiti ter medo? Round one. Oi. Fight. Errei, desculpa. Isso foi muita cagada. Cagada pra caralho isso aí agora, mó doideira. Então, ele sacou que eu não tô ficando... É, tô com medo, né, do Shoy. Eu tô dando umas pausas, umas paradas direto. Errei, desculpa, era pra ser com fraco, agora lascou. Cagada dele, meu soco não saiu, mas tá bom. Ups, boa, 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 isso foi lindo, isso foi muito lindo. Ah, poxa, ia dar o ganchinho. Sacanagem. Final round. Vamos lá. Pulei, pulei. Ah, vambora. Play. Então toma, negão. Eu saio do canto. Caraca, com medo pra caralho. Ai. Estranho, eu não passei para as costas dele, não entendi nada agora. Ah, eu tava muito longe. Putz, é verdade. Eu tava lá na Caracarai e pegou só a pontinha do soco, né? Então por isso que eu não atravessei meu corpo todo dentro dele. Muito bom, muito bom, muito bom. Aprendizado para a próxima. Nunca tinha me ligado nessa porra. Fight! Ai, não, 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 não. Vou pular para trás que tô com medo. Vai, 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 para de picotar. Cagão, cagão, cagão. Cagão não, desculpa, foi maneiro. Que é isso, cara? Ah, não, é não. Pô. KO.
Ai, caralho, só foi maneiro. Pra mim, né? Ele deve ter ficado com. Ó, ele pula aí, pula aí, pula aí. Vai, vai, vem. Ops. Não toma, por alto não, garoto. KO. Yeah! Conseguindo, conseguindo. You win. I won. Vamos iniciar batendo no pezinho dele. Duas vezes. Uhum, aí o segundo eu vou tentar pegar um counter hit. A terceira, né? Vou tentar pegar um counter hit, vamos ver. Ele nunca pulou neutro aqui de cara. Consegui pegar o counter, ótimo. Minha putaria. Lógico, isso aqui dependeu da lerdeza dele de enxergar eu apertando o botão, né? Mas não foi muito bom isso que eu fiz, mas entrou. Ei, caralho, não vai pegar. Ah, porra, tava longe, pegou. Vai dar o chute no vazio, dá o chute no vazio. Pegou, Jeová. Morri, eu queria morrer com porradinha normal naquele combo inteiro, aí seria talvez minha salvação. Mas não deu. Foi me capotando todo. Que isso, cara? Porra, aí tu despirocou geral, né, ô maluco? Ah, pô, achei que ele ia parar, ele não ia fazer mais. Vamos ver até onde dá esse. Não. Tentei dar o meu EX. Ops. Caralho, caguei pra caralho agora. Se eu tomo aquela cipuada ali, me lasca. Vai, eu ia bolar, babogamão. Ia bolar. Caralho, tô com frango e ovo lá na cozinha me esperando pra comer, mas. Quero jogar mais um pouco com esse rapazinho. Vamos lá, amiguinho. Ah, não vai embora não, fica aí. Não, amiguinho, volta. Quero jogar com o Vedriga 2, por favor. Deixa eu chamar ele pra mão. Tô chamando ele pra mão. Tô chamando ele pra mão. Tô chamando ele pra mão, repa mão. Vem pra, por favor, amiguinho. Vem, só mais uma. Só pra jogar com o Vedriga 2, por favor. Por favor. Ótima partida, bom jogo. Foda-se, eu quero jogar o caralho. Filha da puta. Fica comigo, Gangue Buba. Opa. Olha lá, olha lá. Será, será? Tarará, tarará. Filho da puta, seu bosta, seu funigo de... Sacanagem. Ah, tá bom. Só queria jogar com o Vedriga 2 contra ele. Bom, então, galera. Ah, até mais aí. Vou nessa, comerei e assistirei o Netflix. Valeu! Yo! There's no escape!